Olá, você que trabalha com ajuste de sistemas celulares, né, antenas, painéis, que precisa ter um azimuth, uma inclinação, né, de tilt, o up tilt, né? Segue nosso conjunto aqui. Ou para você também que trabalha com antenas parabólicas de sistemas de TV, internet, links de satélites, ou mesmo links de micro-ondas, segue nosso kit aqui também. Ele vai com... Temos várias versões, né? Inclinômetros e bússolas, e três versões de inclinômetros. A gente vai falar um pouquinho sobre eles agora, tá? Segue essa primeira versão aqui, ó. Que é um inclinômetro de precisão também. Simples, né? Ó, compacto. É simples na construção e robusto, né? No uso aí, leve e com base magnética, tá? Esse daqui talvez não seja muito adequado para uso em sistemas celulares, onde lá na torre você está do lado da bússola, né? E já esse efeito aqui, ó. Pode que estou manuseando ele aqui em cima, ou a bússola aqui embaixo, aqui, ó. Tomando direções diferentes. Então isso pode impactar na sua conclusão do azimuth, né? Por isso que é muito comum você ver um sistema celular, alguém ajustando a antena lá em cima e outro lá de baixo direcionando a visada correta, tá? É isso aí, né? Então a bússola aqui, ó, ótimo acabamento, tem a escala para você definir alturas, né, etc. Tem essa outra versão aqui que já permite você usar lá numa torre, porque ela não tem efeito magnético. Peraí, vou afastar mais aqui. Tá vendo, ó? Ela não induz a bússola. Ela funciona também, só que essa daqui você tem que dar uns toquinhos, né, pra ela estabilizar um novo sinal com precisão, ó. Tá vendo, ó? Mas mede também a inclinação, ela usa um pêndulo, né, e uma escala aqui que você consegue determinar o ângulo correto aqui de inclinação ou subida da antena. Tilt, up, tilt aqui. E segue uma outra versão aqui, muito similar àquela dali, né? Aquela dali é padrão chinês, essa aqui é um padrão coreano, da Coreia do Sul. Segue o mesmo princípio, ó. De inclinação, o Lusa também usa um pêndulo, né? Tem uma escala também, só que isso aqui é coreana. Até o módulo aqui, ó, de injeção, acho que é o mesmo. Só muda a cor e o país de origem, tá bom? É isso aí, ó. Produto de alta qualidade e alto desempenho. E tem a, só que ela também é magnética, né, ó. O operador tem que ser melhor aí para ajustar numa torre de celular, já tá tudo do lado lá. E a nossa bússola aqui, que ela vai com fluido interno, tem duas escalas pro norte geográfico e norte magnético, tem uma lente aqui, ó, pra gente visualizar melhor aqui a escala. Tem uma mira para você definir aqui um alvo distante, né, e uma outra lente aqui, ó, só pra gente observar aqui. É isso aí, gente. Espero ter ajudado aí. Tá bom? Nós comercializamos esses produtos. Vamos deixar um link aqui embaixo, ó, para compra aqui e aquisição dos kits separados, ou da bússola, do inclinômetros, né? Ou do conjunto. Com frete grátis e sem frete grátis. Aí você vê qual que fica melhor para você. Tá bom? E é isso aí. Gostou, ó? Inscreva-se no nosso canal aqui, deixe seus comentários aqui, será um prazer em poder ajudar. E vamos deixar uma breve história de como surgiu esse elemento aqui, ó, a bússola, que com mais de 2000 anos ele continua preciso e atual. E é isso aí, um abraço, muito obrigado aí por você perder um pouquinho do seu tempo aí, por ver nossos vídeos aí. Valeu aí, tchau, tchau.